Aí, ó. Porradeiro começou a comer, ó. Aí, ó. Começaram a quebrar troço lá já. Aí, que beleza. Agora vai ficar bom. Rapaz, olha só, gente, na Vila Rica, ó, 9h50 da manhã, começando a ter arrastão, olha, todo mundo voltando, todo mundo abaixando porta, ó, todo mundo assustado, ó, arrastão, ó, pelo amor de Deus, tem que sentar o dedo nesses filha da puta mesmo, né? E aí, estão sentindo falta da polícia? Pois é, eu escutei um áudio que é verdade. A população não gosta da polícia. A mídia não gosta da polícia, o governo não gosta da polícia, e você aí agora está trancado dentro de casa, né, com medo de sair de casa, com medo de ser assaltado, né? Aí você está dentro de sua casa, grade, né, pode estar armado também, e ainda tem trabalhador na rua, né, com suas lojas, ou andando por aí em hospitais. Agora imagina se essa cambada de vagabundo entrar dentro de hospitais, entrar dentro de escolas. Por enquanto eles estão só saqueando lojas, né? Estão saqueando aí padarias, eletrodomésticos, entendeu? E quando ele começar a invadir a sua casa, o que você vai fazer? Você que não gosta de policial, você que não respeita o trabalho do policial, o que você vai fazer? Vai ligar pro Goku? Para ele soltar um Kamehameha? Para ligar para o Batman? E o seu cinto de utilidade para o Superman? O seu herói são os policiais. Aquele que quando você precisa, você liga e eles vêm. O policial, há tanto tempo, sem um reajuste no seu salário, sem nada de benefício, né? Eles falam com o governador. Governador, a gente está precisando, a gente está com falta disso, falta daquilo. O governador, o que ele faz? Vai para o melhor hospital do Brasil, fazer a cirurgia dele. E você aí ferrado dentro de casa. Eu não votei no Paulo Artung. Não votei. Mas como ele é o representante político maior dentro do Estado, a gente tem que cobrar ele. Independente se você votou ou não, você tem que cobrar o cara. Né? E aí, Paulo Artung? Cadê o seu comprometimento com a segurança do Estado? Com a segurança das pessoas que pelo menos votaram em você? Nem para elas você vai fazer alguma coisa? Diz aí, governador, a gente vai viver esse caos mesmo? A gente vai ficar nesse inferno? As pessoas fecharam as lojas e estão com medo dentro de casa. Quem pode se armar, beleza, vai ficar armado, ficar tranquilo. E quem não pode se armar? Pessoas estão presas dentro do trabalho, que moram longe, depende de transporte. Pessoas estão indo para Cachoeira e voltando com medo, arrastão em tudo quanto é canto de Cachoeira. Até então, não sei se é verdade, já somaram mais de 27 mortes, pessoas que estão andando de moto, aí de repente cai um tiro na cabeça. É o que a gente está vivendo, estamos vivendo um caos. Está vendo a falta que a polícia faz? A falta que uma viatura faz quando faz a sua ronda na cidade? E você ainda não reconhece e respeita o trabalho de um policial. Ah, mas os policiais corruptos, não estou falando de policial corrupto aqui não. Estou falando daqueles que comprometem com o seu trabalho. Está sentindo falta da Gal? Gal não, quem fala Gal é bandido. Está sentindo falta da GAO? Passar na sua casa, verificar. Aquela mulher lá do GAO que olha com cara marrenta, cara fechada para você. Nossa, que mulher nojenta. Está sentindo falta dessa mulher nojenta passar perto do seu bairro, perto da sua casa? Aquele policial que olha com cara fechada, com os bicos para fora. Tá sentindo falta disso? Pô, que legal. Aí você aprende a valorizar mais o trabalho do policial, para você perceber o quão importante é. Agora tem vagabundo rodando perto de sua casa e querendo te assaltar. Aí o policial vai prender o vagabundo, a sociedade, né, a comunidade, bate em cima do policial para ele não levar o humilhante. Aí a polícia prende o menor e chama o policial de fascista opressor, que usa da força bruta, que usa da força indevida na hora de prender o meliante. A polícia troca tiro com vagabundo, mas a polícia não pode atirar em vagabundo. Não pode, mas o vagabundo pode atirar em policial.
Isso é normal. Eu queria saber onde estão os caras dos direitos humanos para ir lá em Cachoeira agora para conversar com os bandidos. Ninguém se manifesta. Não vão para a mídia, não vão para a mídia social, para a rede social, não fazem nada. Cadê vocês, pessoal dos direitos humanos, que defendem vagabundo? Entendeu? Maria do Rosário poderia se manifestar aqui no Espírito Santo, aqui com o pessoal aqui, entendeu? Já que ela é a entidade dos direitos humanos aí. Cadê esse pessoal? O policial não pode trabalhar, o governo não deixa o policial trabalhar. Aí agora tá pedindo o policial de volta? Irônico, não. Quando tem, não serve para nada. Mas quando não tem, por que não tem? Deveria ter. Cadê eles? Para nos ajudar, para nos acolher. Agora o policial é herói, quando você precisa. São todos uma cambada de hipócritas. Esse pessoal aí da mídia, do governo, fala mal da polícia. Agora precisam da polícia. Cadê o pessoal dos direitos humanos? Se manifestem aí. Por favor, precisamos de vocês para vocês ir lá conter os vagabundos. Já que os vagabundos gostam tanto de vocês, né? Matam, estupram, entendeu? Roubam, né? Faz um escarniço danado na sociedade. O pessoal dos direitos humanos vai lá defender vagabundo. É isso que eu não entra na minha cabeça, que eu fico revoltado. É quando eu vou para a rede social de bandido bom e bandido morto, um montão de gente me critica. Ah, que você é cristão, você não pode falar um negócio desse. Ah, mas vagabundo pode matar, pode roubar, pode estuprar, pode assaltar. Que tá tudo certo. Tá tudo parado, tudo fechado. Todos os lojistas, donos de comércios, fecharam suas lojas, estão escondidos em casa. Para você perceber a necessidade e a importância que um policial tem na rua. Aí depois você vai para a mídia social criticar o trabalho do policial aí, porque ele prendeu um vagabundo, porque ele prendeu um bandido, porque ele matou um bandido, trocou tiro e matou um bandido. Antes fosse o bandido morrer do que um policial. Ninguém liga, ninguém dos direitos humanos vai no velório de um policial. É, mas quando o vagabundo vai preso, enche de pessoal dos direitos humanos. Né? Cadê vocês aí, defensores de bandidos? Agora a gente precisa de vocês, a gente não tem um policial, precisamos de vocês para ir lá conter esse caos, esse terror que está acontecendo na nossa cidade. Ó, passando na ponte, ó, com as coisas, ó. Ó, saída da Ricardo Eletro passando na ponte. Ó. Ó, carregando na ponte. Com as coisas, roubando, carregando as coisas nas costas. Ó, ó, de capuz. Filma, dá pra filmar? Tô filmando. Filma. Grita, Jean, vagabundo. Não grita não. Falta do policiamento em Marapé, só um segurança trabalhando hoje. Ó. Estamos dependendo dele aí, ó, para nossa segurança e dos lojistas aqui. Ó. Fora isso aí, infelizmente a gente está aí, à mercê dos bandidos. Aí a cidade, o faroeste, a gente está vivendo aí, ó, deserto. Pleno horário comercial,
gente vivendo aí, ó. À mercê do nada. Tudo vazio. Entendeu? Ninguém na rua. Um horário pleno segunda-feira. Pessoal, todos para suas casas. Só mesmo quem quer ficar na rua aí fica. Mas aí, tudo fechado. Comércio, posto de gasolina. Olha o Batman, gente, tá indo dar aquela moral porque tá sem polícia. O bicho tá feio. Valeu, Batman. Boa sorte.